galera. Oi, galera, tudo bem com vocês? Galera, quer do meu like? Se inscreve do canal, galera. Quer do meu like? Roda aí. O que você tá fazendo? Uma boeba de Cola. escola só. Cola de tintas. O que mais? Especial O que é isso? creme. Fala, Pablo. Creme e cola. Dá por... Não é, mano? Agora é o que eu preciso fazer. Põe o creme. Galera, vou pôr o creme aqui. Não, só um tiquinho menos. Assim? Pode pôr mais, peraí. Uma colher, põe uma colher. Enche a colher, não muito. Enche. Enche. Aí. E agora? Jogar essa colher aqui, ó. E agora? Agora, qual cor que você vai querer? Amarelo. Amarelo. Isso aí. Põe a colher na vasilha. Pode tirar isso, mano? Não. Galera, tô fazendo minha boia amarela. Tá bom. Tá bom? Toma. Glitter. Glitter. Cadê? Glitter. Vira devagarzinho para não cair muito. Vira bem devagar. Assim. Tá bom. Então, Vira a vasilhinha para eles verem. Tira a mão da frente. Pronto, agora mistura. tudo. Mostra pra eles como que ficou. Como ficou, galera? Olha essa colher aqui, mano. Olha como ele ficou. Perto, assim, amarelinho. E agora? Quantos? Um pouquinho. Põe 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui? Bicarbonato. Como vou pegar? Com a mão, um pouquinho só. Agora mistura. Ele vai ser duro. E agora? Mostra pra galera como é que tá ficando. Olha aqui, galera. Amarelo. E agora, mãe? Mistura. Mãe? Isso. Continua misturando. Tem que misturar muito. Põe mais um pouquinho disso aqui. Água boricada. Fala com eles. Água buricada. Pode ser uma, mãe? Olha lá o que você tá fazendo. Água Tá bom. buricada. Não. Olha como que o meu lugar é. Faz um pouquinho de bicarbonato. Cadê? Já colocou. Um pouquinho. Galera, deixa eu Mexe. Mexe. E agora? Tá dando certo. Agora é mexer muito. Muito mesmo. Bem rápido. Mexe assim também, ó. Assim? Isso. Galera, qual tá soltando, né, mãe? Mãe! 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 Galera, qual tá soltando aqui?
Agora tá ficando ótimo. Olha aqui. E o meu tá ficando grande. E agora... E agora você vai pegar com a mão. Fala com eles. Fala com eles. Galera, olha aqui. Tá tudo. Isso, meu peidão. Tira a colher. Tira a colher daí, Paula. Essa, tira. Toma. Eu posso também mostrar a galera, né? Vai, isso mesmo. Tira da vazia. Vira lá na mesa. Vai pondo ela em cima da mesa. Olha, agora já tá no meu Não, mão. é assim mesmo. Olha, eu vou soprar. Olha qual lado que eu peguei. Mostra pro pessoal como que ficou. Galera, eu vou aqui na mesa. Epa, galera. Aí, galera. Galera, agora eu vou pegar essa bola aqui. Pra vocês verem. Pra vocês verem. Olha aqui, galera. E a minha tá grande. E a minha, Ontem. galera, ontem. Vai sujar ela de amarelo Tá com essa mão. molinha demais. Passa lá. Olha. Olha que ela faz. Pega essa. Olha aqui, galera. Olha o tamanho dela. E agora, mãe? Mostra pra eles agora como é que ela abre. Abre ela. Eu gosto que ela fica desse jeito. Galera, aí. Olha aqui, galera. Olha o tamanho da minha, galera. Galera, eu vou fazer uma bola. Olha, mãe, olha o tamanho. Olha o tamanho. Eu vou fazer uma bola primeiro. Aí depois da bola, galera. Despede deles. Hã? Beijos. Beijo, até amanhã. Beijo. Até amanhã. Tchau.